É isso aí, vaqueirama do meu Brasil! Walter Cruz aqui no sítio Lagoa Coberta, no Cedro, capital do milho. Estamos aqui se dirigindo ali para uma tenda para conversar com a equipe de vaqueiros. E daqui a pouco a gente vai mostrar para você aqui no nosso canal. Se inscreve aí no canal Walter Cruz no YouTube. Deixa o like, comenta. A gente vai trazer um conteúdo aí maravilhoso para você assistir no nosso canal, beleza? Vai se inscrevendo aí, deixando o like, comentando. Que vem muito mais vídeos aqui do sítio Lagoa Coberta. Pega de boi, pé de porteira, organização. Geraldo Du e família. Apoio Pedro Leite e família. Olha aí, rapaziada. Estamos aqui no sítio Lagoa Coberta, no Cedro. Recebendo os amigos vaqueiros Jati, Ceará, nosso amigo Cis. Que passeando aí. Da hora. Nosso amigo Cicinho aí, vaqueiro velho, como é que tu tá? Conta a história. Vamos passar aqui pra apresentar o pessoal. Esse aqui é o Anderson. Igor. Júnior Fofão, do São Joaquim, verdejante. Esse ali é Marcelo. João Marcelo. Fernando Freire, Fazenda Jatobá, Fazenda Jatobá, São José do Belmonte. Esse ali é o Paulinho do Jatobá. Paulinho do Jatobá. Manuel Neto. João Marcelo e Eduardo. Marcelo do Campo Grande. Marcelo do Campo Grande. Hoje, é a fuga, vaqueiro rei. Pula no pescoço do garrote e arranca essa tabuleta ligeiro, menino. O cordão dessa onça hoje. Tem vaqueiro que vem pra ganhar mesmo, né? Olha aí, olha a equipe chegando. Olha os homens aí, olha os homens. Olha os homens, olha os homens. Como é que tá, meu amigão? Tá bom demais. Vocês vêm de onde? Prestando Ceará. Ah, eu tava lá em Cabral naquele de representando agora 3 de Ah, beleza. Lá no Barro Branco? Mas rapaz, vocês ficaram em primeiro lugar lá. Foi. Então aqui hoje com certeza vamos pegar alguma vaga aí. Tá certo. Com fé em Deus. Deus abençoe vocês, viu? Aleluia, boa sorte. Olha aí, vaquinamo. Chegando mais uma equipe aqui. Essa equipe é de onde? Porteira. Porteira Ceará? É. Como é o nome do amigo? Gilvan. Gilvan. Quantos vaqueiros vieram de lá? Dois. Dois vaqueiros? Beleza, boa sorte, viu? Valeu, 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 vaqueirama. Bora, Geraldo Du. Olha aí, nosso amigo Geraldo Du recebendo aqui a vaqueirama, né, Geraldo? É. Geraldo, como é que tá a emoção de voltar a organizar essa festa de gado? A emoção é grande, viu? Pra receber, se Deus quiser, para o ano nós recebemos novo. Até agora já tá em muitos vaqueiros chegando. Eu fico muito agradecido. Eu acho que eu tenho uns amizades que a turma sempre me considera. Ei, vaqueirama do meu Brasil, olha aí, Pedro Leite. Fazendeiro, camponês, agricultor. Desenrolar todo aí. Homem entende de roça, cercado, pega de boi. Apoia a cultura, né, Pedão? Vaqueirama do meu Brasil. Olha aí, tem mais vaqueiro aqui, ó. Cancão. Cancão e Zezé de Cirlê. Eu não posso atender todo mundo. Vou atender, tem que atender todo mundo. Olha, Geraldo Du dando atenção aqui aos vaqueiros que estão chegando de várias regiões, né, Geraldo? É. Essa vaqueirama é de onde? Esse velhinho aqui, ó, que é muito considerado. É a relíquia. A primeira. Primeiro. Geraldo. Vamos bater pro boi mais tarde ou não vamos? Não. É de velho, vamos bater pro gado de velho demais. E essa no gado? Não, pra tantas coisas diferentes, então. É macho. Geraldo. Uma toada, uma toada real, uma toada. Ei, ho, ho. A cachaça tá no copo e a garrafa no baicão. O touro tá no riquinho, o cavalo no morão. Deixa. Peleguei nesse mundo e não acabei as cachaças, não. Oi! Ei, vaqueiro velho! Ei, mundo bom! Geraldo, apresenta aí essa equipe aqui, por favor. O nome aí do pessoal, você conhece todo mundo aí? Olha aqui,
Isso aí é quem? Isso aí. Esse daqui é Senoco, lá do Corrente. Lá do Corrente. É. Vamos lá, mais um aqui. Sou de lá também. Corrente também. Fazendo Corrente. É. Eu fazendo Buqueirão, assim do Ceará. Fazendo Buqueirão. É, da Montanha. De onde? Da Montanha. Montanha? Ceará também. Jardim Ceará. É, Jardim Ceará. Esse aqui é o? O Almir ali do sítio Feijão Bob, município de Sede. Ah, o nosso amigo Almir. Vaqueirama, a vaqueirama chegando. Olha os homens. É, vaqueiro, velho. Homem do cronômetro aí. Wilson Matias. A expectativa aí é de a vaqueirama. A vaqueirama aí é topada. Trazer menor tempo, né? É. Sempre tá tudo feito. Pode só começar. Começar, né? Vamos ver se nós começamos e termina logo de uma vez, né? Beleza. É, e amarelão? Pega. Olha aí. Amarelão. Amarelão, locutor, vaqueiro, velho. Amarelão aí conversa, viu? Como é que tá, amarelão? Conta a história aí. Expectativa para a pega de boi hoje? Hoje vai ser, graças a Deus, tudo em paz. Expectativa, a festa bem organizada aqui de Geraldo. Daqui a pouquinho nós vamos correr o gado aí, se Deus quiser. Tu vai correr também? Vai correr o gado, Deus quiser. Vai arranhar o rosto hoje, né? Fé em Deus, nós vamos levar um prêmio para cá. Tu é daqueles vaqueiros que vem só para desfilar no mato ou é aquele vaqueiro que pula no pescoço do garrote? Pegar mesmo, não é para pegar mesmo. Pegar tabuleta em menor tempo? Pegar em menor tempo, graças a Deus. Acho que eu fui e até agora deu certo. Graças a Deus. E a pega de vocês é quando? A nossa é dia 13 de novembro, todo mundo convidado. Walter Cruz vai estar lá, se Deus quiser. Premiação lá é? É 4 mil na premiação, tem 400 e 100 reservadas já e nós vamos abrir mais um pouquinho para Vaqueirama que não fez ainda. Beleza. Dia 13 de novembro, lá em Fábio Cruz, na esquina aqui. Olha aí, Vaqueirama. Estamos aqui no sítio Lagoa Coberta, Cedro. Vaqueiros de Serrita vieram prestigiar aqui a festa do Geraldo Dudu, nosso amigo Daniel Barbosa, que vai também organizar a pega de boi agora, no dia 23 de outubro, na Fazenda Gico, junto com o Inderlando Cardoso. Né, Daniel? Deus quiser. Esse aqui é o? Erivaldo do Cedro. Erivaldo do Cedro. Equipe Vaqueiro da Amizade, né? Expedito Júnior. Também está na expectativa de organizar mais uma pega de boi no mato. Mês de dezembro, dias... Dia 17 e 18 de dezembro, lá no Serro dos Porfírios. E o Nelson, né, tá na ressaca ainda da pega de boi, né? Ainda. Tá com 2 semanas, né, Nelson? 15 dias hoje. 15 dias hoje. Como foi a pega lá? Deu certo? Primeira. Primeira de luxo, né? Graças a Deus, né? Agradecer a Deus, a Nossa Senhora Aparecida, por tu ter corrido em paz. E o ano que vem tem mais. Deus quiser. Deus quiser. Vou apresentar mais vaqueiro aqui. Esse aqui é o... José de onde? Feijão Brabo. José Henrique. José Henrique. Cedro Velho. Esse aqui é o vaqueirinho. Como é teu nome, cabinha? Wesley. Wesley. Do sítio? Gameleira. Gameleira de baixo. Gameleira de baixo, né? Pronto. Nossa amiga Geisa. E aí, Geisa? E aí? Mais um ano. Pega de boi. Contando já com a sétima pé de porteira, né, aqui na Lagoa Coberta, com apoio de Pedro Leite. Estamos aí com 450 senhas fechadas pra gente chamar agora, nesse final de tarde. Menina, é muita senha, viu? Contamos com a presença de todo mundo, né, que tem Forró Potente, começa nas 3 horas, e Fábio Solon de 7. Só atração boa, né? Geisa é filha de Geraldo Dudu e Cidinha Mariano. Isso mesmo. Olha aí, Vaqueirama, estamos aqui no sítio Lagoa Coberta, no Cedro. Mostrando para você aí no canal Walter Cruz a boiada. Boiada diferente. Os amigos Geraldo Dudu e família, apoio Pedro Leite e família. Essa é a boiada que vai estar disponível para logo mais na sétima pega de boi pé de porteira. Sítio Lagoa Coberta. E aí, a vontade tá grande de entrar no mato mais tarde, né? Vamos dar um chute no gado aí para nós ver. Eu quero é ver esses homens pulando, né, em cima de pescoço de garrote, menino, para tirar a tabuleta em menor tempo. Vamos ver. Vamos ver quem vai ser os mais afoito, né? É. Profissão de vaqueiro é uma profissão perigosa, né, compadre? É meio perigosa. Rapaz, acaba tem que ter sangue no canto do olho, né? Tem que ter sangue no olho.
não tiver. E vim de família que gosta da raça, porque se não for. Não... É, primeiro tem que gostar e segundo tem que ter coragem para ser raqueiro. Verdade. Valeu, raqueirama. Nosso amigo Damião Oliveira, Serrita. Serrita, né? Damião, fala pra gente aí, rapaz, como é que tá a alegria de prestigiar mais uma pega de boi aqui no Cedro, do amigo Geraldo Dudu. Ah, aqui é bom demais, como o nosso amigo Geraldo Dudu, né? Ele fez um grande aqui, tá bonito demais, né? Nosso amigo veio só pra assistir ou veio pra correr no mar? Correr boi aqui, né? Vai correr boi? Oh, mas meu amigo compadre Valdo, nós temos uma grupo aí que nós estamos, todas as pegas de boi nós estamos juntos aí, misturados, né? Então marca. Tu faz parceria com o Valdo e Silvinho? É, pronto, sou parceiro de compadre Valdo e Silvinho. Beleza. Muito misturado aí, em todas as pegas de pé de porteira, de pega de fogo. Acredita que vai ficar com uma das vagas hoje? Vamos ver, só quem sabe é o nosso criador, né? Vai se esforçar para isso, né? É, vamos se esforçar para isso. Eu quero que ele me dê só proteção divina. Pelo jeito que eu chegar, eu voltar para casa. Só em participar já é uma vitória, né? É uma vitória para nós, né? Valdo Silvino, vaqueiro velho. Valdo Silvino vai organizar um pé de porteiro agora de 27 de novembro. Isso. Lá no sítio... Barcaria Branca. Barcaria Branca, Serrita, Pernambuco. Premiação lá é quanto, Valdo? 5 mil. 5 mil prêmio. 3 vagas, dividido em 3 vagas. Vai abrir o mapa quando? Terça-feira, semana, vamos abrir o mapa. Terça-feira agora, dia 11, né? Dia 11, é. 11 de outubro. Isso, vaqueirando aí, se preparando. Toma o mapa. Nosso amigo Valdo Silvino. Vamos nas esporas. Isso. Olha aí, Vaquilama, estamos aqui no Cedro, sítio Lagoa Coberta, recebendo Lucas Vaqueiro, de Brejo Santo. Vai fazer pega de boi lá? Isso. Qual é a data? 19 e 20 de novembro, com 3 mil na premiação, no sítio Buritizinho, Ceará, depois do Mauriti. Maravilha. Lá queremos todo convidado. E quero deixar um convite também aí para dia 15 agora, pega de boi de meu amigo Genival, do Ar Três Irmãos, Curicuri, Pernambuco, 16 mil em prêmio. Maravilha. Eita, Vaquinamo do meu Brasil. Sítio Lagoa Coberta no Cedro. Bastidores aqui da pega de boi. Bastidores da pega de boi. Pé de porteiro Geraldo Dudu. Apoio Pedro Leite e família. Daqui a pouco tem a Vaquinamo aí se aventurando, pulando em pescoço de gado. Olha, vou mostrar aqui para o pessoal. Olha o varal dos homens que é. Olha o varal. Né, Claudinho? É, certeza. Equipe Vaqueiro da Amizade. É. Rapaz, é bom demais. Junto e misturado. Carne assada na brasa daqui a pouco. Certeza. Um peixinho também. E aí, Pedro? E aí, pai? Sítio Lagoa Coberto, nosso amigo Pedro Leite. Pedro, você é um cara que dá muito valor à agricultura. Você agora está investindo também na questão do maracujá e da goiaba, né? Isso. Mostrar ali um pouquinho, ó, na roça ali. Goiaba e maracujá aí, ó. À vontade. Todos os dias é aguado. Nosso amigo Pedro Leite aqui do sítio Lagoa Coberta, no Cedro. Para mais uma rodada aqui na pega de boi pé de porteira de Geraldo Dudu e família. Apoio Pedro Leite e família. Equipe Tradição de Vaqueiro. Esse aqui é o Pedro Leite. Muito misturado. Grande. Tomando a cervejinha aqui. Tomando a cervejinha aqui, prestigiando a festa de Geraldinho. Mas meu amigo aqui, Joãozinho, João Gomes aí. João Gomes, João Gomes. Olha, meu bom. É isso aí, vaqueirama, estamos aqui no sítio Lagoa Coberta, no Cedro, sétima pega de boi, pé de porteira. Estou aqui com o nosso amigo Geraldo Dudu. Fala pra gente, amigo, a gratidão de receber a vaqueirama, agradecer a todos os vaqueiros, né, atender as expectativas da sua pega de boi aqui hoje. É, pra mim foi bom demais, eu agradeço muito a vaqueirama ter vindo, todo mundo, meus amigos, que não é vaqueiro, mas tem muita gente. Né? Agradeço muito, que Deus ajude, que seja tudo em paz, todo mundo no... respeite uns aos outros aí na festa da dança aí. Geraldo, a trabalhada foi muito grande, né? A gente percebe que foi uma festa bastante produtiva, né? Foi 3 dias, na sexta-feira já teve uma prévia, ontem teve festa, hoje, domingo,
a pega de boi pé de porteiro durante todo o dia e agora a festa rolando ali no palco, né? É. E agradeço muito a todos mesmo. A trabalho é grande mesmo, viu? Acaba se foda muito, trabalho esse tempo todo. E agradeço a Pedro Leite, que sempre me apoia aqui na fazenda dele, né? Fazenda Lagoa Coberta. E para o ano a festa vai ser bem melhor, né? Bem melhor, se Deus quiser. Nós caçamos medo de melhorar mais. Onde nós erramos, nós vamos caçar medo de consertar. Estamos recebendo aqui mais um amigo que vem prestigiar a festa. O Marcelo é lá de Jardim. Aí, Marcelo, o que é que tá achando aqui da festa hoje? É uma festa muito boa, muito bem organizada. Parabéns aí para a comissão que organizou essa bela festa. Está sendo muito importante para a Vaquerama que gosta. Uma festa muito boa. E só agradecer aí que o próximo ano seja a mesma organização, com a mesma competência que tiver. Estamos aqui com o nosso querido artista Fábio Solon. E aí, Fábio, como é que está a expectativa para o show? Rapaz, a expectativa é melhor, a melhor possível. Estou aqui mais uma vez, graças a Deus, em uma dessas que é uma das maiores também aqui no Centro de Pernambuco. Queria dar um abração forte aqui para o amigo Walter Cruz e toda a galera que curte aí o canal dele, que segue. E o homem é pressão, viu? A cobertura de pega de boi, de vaquejada, de você que é amante da vida do gado, procura o canal do homem que é show, viu? Canal Walter Cruz, tamo junto. Valeu. Olha aí, pessoal, serão quatro duplas que serão sorteadas aqui nos brindes, né? Então vamos que vamos. A Vaquerama que pagou as inscrições, que participou lá da pega de boi, vai ter a chance agora de ganhar mais um brinde, né? Quem sabe até para quem já ganhou o dinheiro e o troféu. Vamos aqui para o sorteio. Olha aqui na frente do palco, de 1 a 450, qual que é o número aí? 10. Número 10. Número 10, Victor Caqui, vem pra cá, vaqueiros. R$50 é sorteado para o Victor e também o Caqui, mais 50 aí na conta. Mais um número. Ei, vaqueiro, de 1 a 450 menos o 10. 75. Número 75. Equipe Vaqueiros da Amizade. 85. Vamos conferir aí. 85. Vaqueiros Cauã e Natanael. Vem buscar aqui o brinde. Uma careta de boi. Aí, ó. Olha aí a careta. Para estrovar o gado. Bora que bora. Agora vamos sortear o último brinde aqui, tá? O chucalho. O chucalho. Vamos ver agora na compadre. Chucalho e dinheiro, né? Mais R$50. Gil? Da cebola. Gil, pressão da cebola. Valeu, Gil, obrigado. Nosso amigo Gil, pressão da cebola, ofertando mais R$50. Obrigado em nome da equipe organizadora. Número 25. Luciano Vicente. Vaqueiro Luciano Vicente, tá por aí? Era 3, pô. Bora que bora. Era 3, ó. Vamos embora. Era 3. Vamos cuidar. Bora, Lu, bora, Lu. Vamos lá, mais um número aí, Vaqueirinho. 422.
422. É só até 400? É não. 422. Oferta de Cícero de Linda, os 100 reais. Saiu para Pietro e Ravel. Pronto. Pietro e Ravel, a dupla ganhou 100 reais aí. Não. Número 3. Geisa está conferindo aqui. Galego do Campo Grande, Luciano. Ganharam 50 reais. Eu não sabia que era o número 3. Parabéns. Valeu, Galego. Valeu.